Hello Talkies! O Debate in English da semana é sobre o comportamento vergonhoso e inaceitável da torcida do Valência, os insultos racistas contra o jogador Vinícius Júnior. Vamos falar de futebol in English, discutir a reação do juiz e a postura também vergonhosa da imprensa espanhola e o repúdio do técnico Carlo Ancelotti, que, aliás, e by the way, é cotado para técnico da seleção brasileira. Mas se você ainda não é um TOC e tem interesse em dar um up no inglês, boa oportunidade. Basta clicar no link da bio que você está convidado a participar de um Debate in English grátis, uma aula de conversação na forma de debate online. Vem pro Talk of the Town, vem? Eu espero você!